por dentro do tratamento de esgoto. É aqui, nas estações de tratamento de esgoto, ou ETs, que ocorre todo o processo de despoluição da água. O tratamento é dividido em duas etapas, denominadas fases líquida e sólida. A fase líquida tem início pela coleta. Após ser recolhido nas residências pela rede coletora, o esgoto é levado ao interceptor e, em seguida, às estações de tratamento de esgoto. Ao chegar às ETs, os efluentes, resíduos líquidos resultantes do esgoto doméstico, passam pelo gradeamento grosseiro, onde sólidos, como garrafas, pedaços de madeira e plásticos, ficam retidos nas barras. Em seguida, o esgoto passa pela estação elevatória de esgoto bruto. Esse equipamento, dotado de bombas hidráulicas, leva o esgoto para um nível superior, onde temos o gradeamento fino e os desarenadores. No gradeamento fino, ficam retidos nas barras materiais como papéis, papelões e tecidos. Ao chegar ao tanque de areia, o esgoto passa pelo processo de sedimentação. Os grãos de areia, mais densos, vão para o fundo. A etapa seguinte são os reatores Rafa. Dentro dos reatores Rafa, a matéria orgânica sofre decomposição por bactérias anaeróbias, resultando na remoção de grande parte dos sólidos. Ocorre também a separação entre as partes líquida, sólida e gasosa. A parte líquida segue para o próximo tanque, a sólida para o tanque de lodo e a gasosa para a central de queimadores de gases. Passamos então ao passo seguinte, o tanque de aeração. Através de adição de ar, micro-organismos aeróbios são estimulados a se alimentar de matéria orgânica no esgoto. O processo dá início à formação do lodo, reduzindo a carga poluidora da mistura. Para dar continuidade ao processo, o esgoto é levado ao decantador secundário. No decantador secundário, o lodo formado anteriormente sedimenta e o efluente segue para a próxima etapa. Com isso, a parte líquida já está 90% livre de impurezas. Seguimos então para a última etapa da fase líquida, a desinfecção ultravioleta. Neste ponto, o efluente é exposto a raios ultravioleta. Ao entrar em contato com a luz germicida, as bactérias presentes no esgoto têm seu DNA alterado. O objetivo é deixá-las estéreis e, portanto, inofensivas. Terminada essa etapa, o efluente já está limpo e pode ser lançado em rios e córregos. Agora que já conhecemos a etapa líquida do tratamento, vamos descobrir o que ocorre na fase sólida. Após passarem pelo tanque de lodo, os efluentes são levados até os adensadores na casa de desidratação. Aqui, em um processo semelhante à decantação, parte da água do lodo é removida. Passa-se então à etapa seguinte, o processo de secagem. Na casa de desidratação, o lodo passa por um novo processo de secagem. O objetivo é reduzir o teor de líquidos na mistura, facilitando o transporte ao aterro. Finalmente, a parte do lodo que não foi digerida é reintroduzida no sistema. Para isso, segue novamente para a estação elevatória de esgoto. Com essa última etapa, o tratamento de esgoto chega ao fim. Das doenças no mundo são causadas pela poluição das águas e a cada 8 segundos morre uma criança vítima de uma delas. Cólera, diarreia, hepatite, leptospirose, poliomielite, tifo e outras. Quando o esgoto das casas é jogado na rede de águas pluviais, ele será lançado nas praias, através dos rios e riachos ou da própria rede, aumentando o risco de se contrair essas doenças. Garrafas, latas, caixas, sacos plásticos, pneus, madeira, isopor, papelão, animais mortos e colchões, quando descartados nas ruas, rios ou riachos, além de poluir o ambiente, entopem as redes de águas pluviais ou de esgoto. Quando as águas pluviais invadem a rede de esgoto, aumenta o risco de transbordamento porque a rede não está dimensionada para receber essas águas, podendo até voltar para o interior das casas.
a participação e o cuidado de todos no processo de coleta e destinação final do lixo e do esgoto é importante para uma vida melhor, sem doenças e sem poluição. Ralo de pia evita que restos de comida cheguem até a rede de esgoto e causem entupimento. Óleo e gordura não devem ser lançados na pia. É importante que a caixa de gordura seja limpa a cada 6 meses. Cotonete, lâmina de barbear, preservativo, absorvente, fraldas, embalagens vazias e lixo plástico não devem ser jogados no vaso sanitário. Esses detritos podem também entupir a rede de esgoto. O emissário da Boca do Rio, operado pela Foz do Brasil, conduz o esgoto para alto mar a 3.670 metros da praia e o dispersa a 45 metros de profundidade, sem qualquer possibilidade de poluição das praias do litoral de Salvador. É a tecnologia a serviço do homem. Tratamento de esgoto é reduzir a carga poluidora e devolver aos rios, riachos e ao meio ambiente o esgoto devidamente tratado. O esgoto chega aqui através das tubulações vindas de rua e através de bombeamento. O sistema preliminar ele é responsável para a retenção da sujeira, lixo e areia também. Esse lixo ele chega na unidade através dos descartes que a população faz de forma indevida, nas casas, nas pias. Ou seja, tudo chega aqui para a gente e torna esse sistema preliminar indispensável no tratamento. A função do gradeamento é reter esse lixo. A caixa de areia serve para reter essa areia e fazer com que ela decante antes de chegar no sistema de tratamento. A calha parcho é um sistema de medição de vazão, ou seja, é o que monitora a quantidade de esgoto que chega na unidade. No sistema primário, temos os decantadores primários, que têm por finalidade reter o material que vem no esgoto através do processo de decantação lenta. Esse material retido é raspado e enviado para os leitos de secagem, que tem por finalidade secar esse lodo, ajudando a diminuir o espaço físico dele, retirar a umidade e diminuir também o quantitativo de patógenos, ou seja, micro-organismos como os vírus, bactérias existentes no esgoto. O material é retirado e enviado para aterro sanitário ou recebido um tratamento devido e pode se transformar em adubo. O esgoto se despolui através do tratamento secundário. Filtro aeróbio, por exemplo, ele precisa do oxigênio para poder desenvolver o micro-organismo de despoluição do efluente. No sistema anaeróbio, você tem a ausência da luz solar e do oxigênio para poder favorecer o crescimento dos micro-organismos dentro do sistema fechado, como, por exemplo, um RAFA, que é um reator anaeróbio de fluxo ascendente, onde você tem uma grande caixa fechada com algumas tubulações de saída do biogás, que é um dos elementos gerados no tratamento do esgoto. O micro-organismo ele come a própria carga poluidora existente no esgoto. Com o RAFA, a gente consegue em torno de 65% de remoção da carga orgânica de entrada do esgoto. O restante é removido nos sistemas sequenciais, que são os filtros biológicos e decantadores secundários. Aqui no Laboratório Central de Peixinhos, nós realizamos coletas e análises diárias de todas as ETs dos 15 municípios do programa Cidade Saneada. O trabalho de análise é subdividido em análises microbiológicas e fisicoquímicas. Nas análises microbiológicas, a gente consegue verificar a eficiência da estação na remoção de micro-organismos patogênicos, como os vírus, bactérias, protozoários. No físico-químico, a gente consegue verificar a remoção de sólidos, carga orgânica. Nós também seguimos os parâmetros do CONAMA e do CPRH como parâmetros de lançamento do nosso esgoto. Nós temos como atestar o esgoto que está sendo lançado hoje aqui, ele é um esgoto que está dentro de todos os parâmetros exigidos pela lei, tanto estadual quanto federal. Hoje nós temos 10 técnicos trabalhando aqui, com previsão ainda de crescimento. Um laboratório de alto padrão,
padrão internacional, inclusive, porque nós seguimos a ISO 17025, que é uma ISO específica para laboratórios. Na primeira vez que eu vim aqui, né, no laboratório de peixinhos, eu vim como estagiária e tive a oportunidade de voltar pelo programa Cidade Saneada como supervisora de laboratório. Eu me sinto realizada porque eu pude ver uma coisa nascer, né? Sempre foi um sonho que eu tinha de iniciar um laboratório e hoje ter toda essa estrutura moderna que a gente tem hoje, tá podendo atender a população. Fico muito emocionada, porque é uma coisa que me realiza profissionalmente e pessoalmente também.